Olá, rubro-negros pelo mundo, meu nome é Cícero Andrade, eu sou flamenguista em Portugal e no vídeo de hoje, incompetência da diretoria do Flamengo é castigada em sorteio da Copa do Brasil. Entenda, Pedro Martins ou Leonardo Jardim, quem será o novo treinador do Mengão? José Boto, mandando no futebol do Flamengo, conheça-o. E contratação de Cuca vira caso de polícia. Roda a vinheta. Flamengo! Se você chegou agora nesse vídeo, curta, compartilhe, divida com seus amigos. Não deixe de se inscrever no canal e acionar o sininho para receber notificações sobre os vídeos diários que fazemos sobre o Mengão, suas repercussões aqui em Portugal e na Europa de uma forma geral. Se você mora fora do Brasil, como flamenguista em Portugal, e fica enlouquecido para achar onde passam os jogos do Mengão, conheça agora a Fanatiz. A Fanatiz é a plataforma internacional que comprou os direitos fora do Brasil do Campeonato Brasileiro e da Copa do Brasil. Com a Fanatiz, você assiste todos os jogos do Campeonato Brasileiro sem estar ali tentando aquele link duvidoso para clicar, sem aquele site pirata, na legalidade de uma boa, com uma maravilhosa qualidade de imagem e som. Ah, promoção especial da Fanatiz. Se você clicar no link na descrição desse vídeo ou no QR Code aqui acima, você consegue conhecer a Fanatiz uma semana, podendo ver quantos jogos você quiser, totalmente grátis. E depois você paga o valor, que é um valor bem baixinho, uma mensalidade, e ali está em torno de €5,99, com acesso ao Campeonato Brasileiro, à Copa do Brasil, ao Campeonato Argentino, à Copa da Argentina e várias competições sul-americanas. Por isso, meu amigo, que mora no exterior, rubro-negro pelo mundo, não perca tempo. Clique agora aqui na descrição ou no QR Code e conheça agora a Fanatiz. Seus problemas para assistir o Mengão acabaram. Vamos lá, galera. Que vídeo importante hoje, cheio de informação, e informação que você vê superficialmente aí nos veículos do Brasil e você vê com profundidade aqui no canal Flamenguista em Portugal. Por quê? Porque os alvos aí e os alvos da notícia estão aqui em Portugal. Então vem para cá, se inscreva no canal que você vai saber melhor aqui. Primeiro, eu quero falar um pouquinho do sorteio da Copa do Brasil, meu caro. Que situação. Não poderia ser pior para o Flamengo. O Flamengo foi castigado. Eu diria mais do que o Flamengo. A incompetência da diretoria do Flamengo foi castigada. Por quê, meus amigos? A sequência do Flamengo ficou insana. E a gente tem, entre aspas, um morto-vivo, um treinador que não continuará no Flamengo, Paulo Souza. A gente já sabe que já está virtualmente demitido. Ele só viajou com os jogadores para Bragança Paulista no jogo de amanhã, porque a incompetência do Flamengo e a falta de planejamento são enormes. Por quê? Porque não tinha o treinador para mandar no lugar, né? Lembrando, na chegada do Paulo Souza ao Flamengo, se desmanchou a comissão técnica permanente do Flamengo, né? O Flamengo acabou se desfazendo do Mauricinho. Não vou entrar no mérito se o Mauricinho era bom ou não, mas ele era o técnico da comissão permanente do Flamengo. Ele era o cara que teria a função aí. Inclusive, ele estava, na época, escalado e treinando o time para os dois jogos iniciais do Campeonato Carioca lá no início do ano. O que aconteceu? Por uma casualidade, o Mauricinho quis perguntar alguma coisa ao Paulo Souza, foi falar com o Bruno Spindel foi falar, e aí, como as coisas no Flamengo são feitas nas coxas, quando o Paulo Souza soube da existência do Mauricinho, mandou o Flamengo mandar ele embora. Disse, não, eu não vou trabalhar com esse cara, eu trabalho só com a minha comissão técnica. Ou seja, o cara que estava treinando o time para a estreia do estadual, a gente se imaginava aí que na contratação do Paulo Souza, os dirigentes teriam avisado a ele. Ali, meio na casualidade, ele foi mandado embora. O Paulo Souza também não sabia que o treinador que estava treinando a equipe
mista ali para o início do Carioca, era um treinador que iria trabalhar com ele. Ou seja, ele foi mandado embora tanto que na Copa São Paulo, o treinador dos juniores, que na época era o Fábio Matias, teve que assumir o Carioca e a Copa de São Paulo de Futebol Júnior foi conduzida por um interino. Ou seja, bagunça total, eliminação na Copa São Paulo. Né? Os dois jogos com o Fábio Matias, uma vitória e um empate foram os resultados do Flamengo com o Fábio Matias, que caiu de paraquedas ali. Né? Então, assim, o cara que era contratado para substituir um técnico na saída, Mauricinho foi mandado embora. O Fábio Matias, que era o treinador dos juniores, treinador do sub-20, teve uma proposta do Bragantino e foi embora. E aí cogitaram trazer, né, nessa situação um preparador físico, né, que é um dos únicos membros da comissão técnica para dirigir interinamente o Flamengo. E aí é o seguinte, a gente soube hoje que esse profissional vai reforçar o rival. Ou seja, é mais um membro do Flamengo da comissão técnica que aceita a proposta de outro clube pelos baixíssimos salários pagos pelo Flamengo. Estruturalmente, o Flamengo vive uma das suas maiores crises recentes em seu departamento de futebol. Desta vez, foi o momento do preparador físico, Felipe Capella, que poderia ser o cara que dirigiria o time provisoriamente, que era necessário. Porém, ele vai trocar o mais querido pelo Avaí, adversário do Flamengo na Série A do Campeonato Brasileiro. Internamente é comentado que o maior motivo da saída dos profissionais em diversas áreas do clube é o baixo salário. Meus amigos, a situação é deplorável. O Flamengo está abandonado. O cara que seria a reserva, porque todo mundo deixou, demitiram o Mauricinho, o Fábio Matias foi para o Bragantino, o cara que iria substituir o Felipe Capella também vai deixar o Flamengo. Ninguém quer ficar mais no Flamengo, amigos. Ninguém quer. O regime de salário do Flamengo é quase um semi-escravo. Em entrevista ao MRN, no fim de maio, Rafael Vinicius, que trabalhou na preparação física do clube na época de Renato Gaúcho e Rogério Ceni, relatou que consegue faturar valores mensais maiores por conta própria do que na Gávea. Meus amigos, olha a nossa situação. Vejam a nossa situação. O Paulo Souza, ele continua nesses dois jogos porque não existe um interino que possa dirigir provisoriamente o time do Flamengo, meus amigos. Por quê? Porque todos os funcionários do Flamengo ou vão para o Avaí ou vêm para time da segunda divisão aqui de Portugal. Por quê? Porque praticamente não pagam salários a eles. E aí, meus amigos, e aí é o seguinte, o Flamengo teve que manter o Paulo Souza, um treinador demitido, já que já está esculachando o elenco, já está brigando com todo mundo em dois jogos, porque o Flamengo ainda não teve tempo de contratar um treinador. Para que vocês vejam o cúmulo do absurdo. Mas, galera, eu queria que vocês emprestassem atenção numa coisa. Né? O Paulo Souza viajou com o time. Vamos a Bragança Paulista pegar o Bragantino amanhã. Sábado, o Internacional. Parece que esses são os jogos que o Landim, entre aspas, dá mais uma chance ao Paulo Souza ou usa essa semana para procurar um novo treinador. E aí o novo treinador vai chegar ao Flamengo. Né? Se for aí um dos treinadores que eu vou falar para vocês, talvez tenha que fazer uma viagem internacional. O jogo contra o Cuiabá, não sei, na quarta-feira, não sei quem pode comandar o Flamengo. E o novo treinador, nada mais, nada menos, pode estrear no domingo, dia 19, contra o Atlético Mineiro, no Mineirão. Pasmem, amigos, depois do sorteio de hoje, ele pode jogar dois jogos seguidos com o atual campeão brasileiro e o atual campeão da Copa do Brasil, seguidamente lá no Mineirão com o Atlético Mineiro de novo. Ou seja, é um convite para um treinador que não conhece o elenco começar estreando, sendo eliminado da Copa do Brasil e, quem sabe, até da Libertadores. Por quê? Porque ele não vai ter tempo hábil para conhecer o elenco. O novo treinador
vai fazer um voo às cegas. Olha a sequência do Flamengo. Dia 19, Atlético Mineiro, pelo Campeonato Brasileiro, jogo decisivo do Campeonato Brasileiro, se o Flamengo não tiver perdido os jogos antes. 22, Atlético Mineiro de novo. Dia 25, no domingo, pega o América Mineiro no Maracanã, dá uma respirada. Só que na quarta-feira, dia 30, vai a Colômbia jogar pela Libertadores com o Tolima. Ou seja, o treinador pode estrear no seu segundo jogo, pegar o Atlético Mineiro, no seu quarto, um jogo da Libertadores. Domingo, vai a Vila Belmiro pegar o Santos, outro jogo de 6 pontos no Campeonato Brasileiro. Depois volta ao Maracanã para decidir a vaga na Libertadores contra o Tolima. Você pensa que acaba por aí? Não. No domingo, joga fora de casa contra o Corinthians, outro jogo de 6 pontos pelo Campeonato Brasileiro. E decide no Maracanã a vaga da Copa do Brasil contra o Atlético Mineiro. Ou seja, pessoal, o novo treinador do Flamengo, né, pode chegar num verdadeiro fogo amigo, pegando os jogos mais difíceis da temporada sem conhecer um jogador do Flamengo. Parabéns, diretoria do Flamengo. A sua incompetência, mais uma vez, aos poucos destrói o Flamengo e as nossas chances de ser campeão ainda esse ano. Só que a torcida do Flamengo não vai esquecer, né? Se vocês destruírem o Flamengo, né, as pretensões políticas de vossas senhorias vão estar totalmente abaladas. Sabe por quê? Ninguém mais vai apoiar o 2222 do Marcos Braz. As pretensões políticas do Landim também estão se extintas, porque em todo jogo a torcida vai lá e manda: ei, Landim, vai tomar caju. Parece até que ele quis brigar com o torcedor, obviamente, na presença de seguranças, né? E aí, como eu vinha dizendo para vocês, naquela do Paulo Souza, né? Obviamente, como eu disse para vocês, lógico, isso seria depois do Jorge Jesus ter acertado, porque eles não querem de jeito nenhum, não queriam de jeito nenhum o Jorge Jesus, o primeiro nome deles era o Cuca. Mas, meus amigos, né? Todo azar é pouco para quem é incompetente. Cuca diz não se interessar pelo Fla e que vai questionar irmãos por ameaça. O Menon diz: Cuca acordou cedo no dia do seu aniversário de 59 anos e foi surpreendido com vários prints no seu WhatsApp. Mostraram a ameaça que seu irmão Amauri, Cuquinha, teria feito a um internauta torcedor do Flamengo que fazia campanha para a não contratação do Cuca pelo clube rubro-negro. A campanha se baseava na acusação contra a Cuca de estupro a uma menor na Suíça em 1987, quando jogava pelo Grêmio. Ele e mais 3 jogadores foram condenados pela justiça suíça por terem mantido relações sexuais com uma garota de 13 anos. Imediatamente, Cuca ligou para a Mauri. Ele não entendeu. Mora no mato e a internet é ruim. Vou falar com ele e depois me pronuncio sobre o assunto. A Mauri, na conversa com a internauta, teria chamado, segundo Cuca, o Flamengo de time de bosta. Também teria prometido caçar o torcedor. Uma ofensa com o poder de terminar qualquer negociação de qualquer treinador do mundo com o Flamengo. Não é o caso de Cuca, que não se diz interessar pelo rubro-negro, pelo menos por agora. Sabe, Menon, eu não saí do Galo para ir para outro clube. Eu saí para cuidar da minha família e do meu projeto. O Flamengo tem treinador trabalhando. Em seguida, perguntei a Cuca qual era o seu projeto. Ele desconversou totalmente. Disse que estava chovendo, que precisava ver se havia entrado água em casa e comentou que era seu aniversário. E disse estar saindo de casa para falar com a Mauri. Meus amigos, vejam a situação do nosso Flamengo. Inclusive, pessoal, eu vi na internet esse torcedor ou influenciador, ele inclusive fez um boletim de ocorrência contra o irmão do Cuca. Então, assim, se a diretoria do Flamengo pensava em mais uma vez enganar o torcedor, trazer ali, como eu previa, os dirigentes do Flamengo são altamente previsíveis, a incompetência é altamente previsível. Aí, meus amigos, eu acho que a possibilidade da contratação do Cuca foi para o espaço.
Né? E aí o novo treinador, o Cuca, eu diria assim, eu sou totalmente contra a contratação do Cuca. Pelo menos para um cara chegar para confrontos contra o Atlético Mineiro, eu acho que é fundamental que ele conheça, né, dois confrontos decisivos, um pelo brasileiro, né, e um pela Copa do Brasil. Sem tempo, sem conhecer os jogadores, sem saber quem são os jogadores, o Cuca, teoricamente, para isso, pelo menos os do Atlético, ele conhece. Mas nem o Cuca o Flamengo vai conseguir contratar, porque ele não se interessou, e aí o despreparo fala mais alto, o irmão dele chamou o Flamengo de bosta. Será que agora os dirigentes do Flamengo contratarão o Cuca, que era uma ideia deles? Pois é, pessoal, pois é. E aí começam a se falar de novo de treinadores internacionais, né? E aí eu queria trazer um nome que eu talvez tenha sido o primeiro no Brasil a falar sobre esse treinador. Por que que eu fui o primeiro no Brasil? Porque lá na negociação em dezembro com o Jorge Jesus, num canal aqui em Portugal, né, um cara que trabalha no canal 11, numa transmissão ao vivo, disse que lá atrás a diretoria do Flamengo conversava com um nome totalmente fora dos que eram divulgados e trouxe o nome do Pedro Martins. Lá atrás, segundo esse comentarista português, o Flamengo, ele trouxe em exclusividade num canal de televisão aqui, e o treinador português Pedro Martins, naquele momento, conversava com a diretoria do Flamengo. Foi um treinador que foi contactado naquela época e este não vazou aí no Brasil, mas vazou aqui em Portugal e eu trouxe para vocês, tanto que lá no meu vídeo, quando o Flamengo trocou aí o sininho, eu fiz uma capa com Pedro Martins e com Paulo Souza. Até aquele momento eu não sabia qual dos dois teria sido escolhido. E parece que ele ficou na conta do chá para ser escolhido aí o treinador do Flamengo. Por isso, né, a notícia que sai hoje aqui no jornal é o seguinte: com Paulo Souza e Risca avançam no Brasil que o Flamengo soltou outro português. O Goal alcança nessa terça-feira que o Flamengo começa a analisar no mercado potenciais sucessores para Paulo Souza, que se encontra em situação delicada no clube. Nesse sentido, a referida fonte explica que os responsáveis do clube do Rio de Janeiro recolheram junto intermediários informações sobre Pedro Martins, atual treinador do Olympiacos. Ainda assim, a Goal aponta que Cuca é, por essa altura, a opção mais forte para suceder Paulo Souza, caso o treinador português deixe o clube. Talvez não saibam que o irmão dele chamou o Flamengo de bosta, né? O Pedro Martins, galera, naquela época eu trazia essa notícia para vocês. Quem é o Pedro Martins, né? O Pedro Martins é um treinador diferente do Paulo Souza, que cumpriu todas as etapas que geralmente os treinadores portugueses fazem. Quais são essas etapas? É começarem como adjunto, como auxiliar de vários clubes, por exemplo. Ele foi auxiliar no Vitória de Setúbal, ele foi auxiliar no Futebol Clube do Porto, ele foi auxiliar nos Belenenses, depois se torna treinador em clubes menores. E aí ele passou por vários clubes pequenos em Portugal, União de Lamas, Lusitânia, o Marítimo, o Rio Ave, e chegou aqui, né, na hierarquia, o último time pequeno, ou o time pequeno mais forte de Portugal, né, e eu não boto Braga mais como time pequeno, é o Vitória de Guimarães. Foi com muito sucesso por 2 anos. Treinador do Vitória de Guimarães, depois foi para a Grécia, foi para o Olympiacos, né? É muito comum, vários treinadores portugueses treinam na Grécia, porque os gregos descobriram desde cedo os treinadores portugueses. E aí, meus amigos, eu tenho para dizer o seguinte: o nosso amigo Pedro Martins é considerado pelos gregos o maior treinador da história do Olympiacos. Ele até foi em 2018, o primeiro ano ele não ganhou títulos, porém ele é tricampeão grego. Ganhou o título de 19-20, ganhou de 20-21 e ganhou do 21-22, além da Copa da Grécia. Ou seja, galera, o Pedro Martins é um treinador endeusado na Grécia. Por quê? Há 4 anos e ganha absolutamente tudo com o Olympiacos, né?
Ele tem contrato até 30 de junho de 2024. Ele deve ter renovado por mais um ano, mais 2 anos o contrato. Eu lembro que, na época, o contrato dele, a época que eu vi a primeira vez, o contrato dele terminaria em 2022. Ou seja, ele deve ter acabado de renovar o contrato por mais 2 anos com o Olympiacos. Na época, se dizia que, depois de 4 anos no comando do clube, ele talvez quisesse respirar novos ares. Porém, o contrato dele foi renovado. O que você acha, flamenguista em Portugal, do Pedro Martins? Melhor que o Paulo Sousa? Anos-luz melhor que o Paulo Sousa. Não há comparação. Ah, o Pedro Martins é da primeira prateleira dos treinadores portugueses? Ainda não. Né? É um treinador que fez um trabalho excepcional na Grécia e bons trabalhos em clubes menores aqui em Portugal. Ele é muito respeitado, ele é um técnico linha dura, ele é um técnico que não tem a menor paciência aí para mimos de jogadores, mas é um técnico que bota suas equipes para jogar para frente. É um técnico que gosta do futebol ofensivo. É um técnico de muita consideração aqui em Portugal. Então, se o Flamengo realmente conseguir pagar a multa lá no Olympiacos e conseguir tirar um grande ídolo de um grande clube grego e trazer, acho que vai ser muito bom. Né? Não é a melhor solução? Não. Para mim, a melhor solução é o Flamengo ir de joelhos à Turquia e pedir, pelo amor de Deus, a volta de Jorge Jesus e pagar a multa. Aliás, eu digo mais, tanto a multa do Paulo Sousa quanto a multa do Jorge Jesus ou mesmo do Pedro Martins, Braz e Landim deveriam rachar e pagar do próprio bolso. Né? Porque o Flamengo não pode ser alimentado pela incompetência desses dirigentes. Então, eu acho que traria um pouco de trabalho. Outro nome que vem sendo muito falado é do Leonardo Jardim. O Leonardo Jardim, galera, ele já está numa prateleira acima do Pedro Martins. Né? O Leonardo Jardim, como todo treinador, como todo grande treinador português, e aí você se isenta, você tira disso o Paulo Sousa, que praticamente não treinou ninguém aqui em Portugal, foi direto aí para os mercados alternativos, segunda divisão inglesa, lá para Israel, lá para a Hungria. Né? O Leonardo Jardim teve excelentes passagens aqui por clubes menores, treinou o Braga, treinou também, foi campeão pelo Olympiacos. Né? Assim, a tradição é muito grande lá na Grécia de treinadores português, ganhou a Liga e ganhou a Copa. Foi treinador do Sporting, fez um belo trabalho no Sporting, e aí foi para o Monaco. No Monaco, porra, conseguiu a façanha de nada mais, nada menos, de revelar Mbappé e ganhou a Ligue 1, ganhou o campeonato francês com o Monaco, pessoal. Um trabalho excepcional, né? Um trabalho aí de 4 anos, depois em 2019 voltou ao Monaco, e o último trabalho dele foi no Al Hilal. No Al Hilal, apesar de ter ganho, né, a Copa dos Campeões, foi campeão do continente com o Monaco, ganhou a Supercopa da Arábia Saudita. Depois do Mundial, ele foi demitido e está livre no mercado. Leonardo Jardim é de um patamar superior a Pedro Martins. Eu diria que talvez ele tivesse um patamarzinho abaixo do Jorge Jesus. Eu considero, na minha escala, Jorge Jesus e André Villas Boas os técnicos mais estrelas que tem. O Leonardo Jardim talvez seja só uma pedrinha abaixo. E outro nome, pessoal, que foi comentado hoje, né, que também eu trouxe com exclusividade para vocês, porque a notícia sai sempre primeiro em Portugal, não dessa vez, mas lá em abril. É um cara para ser diretor de futebol, para substituir o quase apagado e inexistente Bruno Spindel. Quem sabe até o Marcos Braz. Flamengo pode contratar um gerente de futebol português em breve. Flamengo voltou a viver uma crise no departamento de futebol após a derrota para o Fortaleza na tarde do último domingo, diante de 63 mil pessoas. Como resultado, o técnico Paulo Sousa voltou a balançar e mudanças na pasta do clube podem acontecer, uma delas na gerência. De acordo com o jornalista Bruno Andrade, do portal UOL e aqui de Portugal, o nome do português José Boto, que já teve passagem no Shakhtar Donetsk, Benfica e PAOK, começou a ganhar força internamente nos bastidores no Ninho do Urubu para o cargo de gerente de futebol.
É, na verdade, ele tinha que ser diretor de futebol. O atual vice-presidente da pasta, Marcos Braz, teria gostado do nome, poderia chegar a fim de dividir as funções com o diretor executivo de Bruno Espino. É um absurdo. Bruno Espino tem que fazer. Não é a primeira vez que o nome do Boto é especulado no Flamengo. Em abril, conselheiros do clube indicaram um profissional internamente, mas a conversa não foi para frente. Dessa vez, o convite pode acontecer. O último gerente do Fla foi Paulo Pelaip, que deixou a Gávea em 2020. Pelaip fazia ligação direta entre o técnico Jorge Jesus e a alta cúpula do rubro-negro e vivia o dia-a-dia do CT. Durante a passagem, participou do processo chamado Ano Mágico 19, onde o mais querido levantou títulos Carioca, Florida Cup, Campeonato Brasileiro, Copa Conmebol, Libertadores. No Mundial de Clubes, o Fla chegou a derrotar o Al Hilal por 3-1 na semifinal e perdeu de 1-0 para o Liverpool. Né? Meus amigos, vamos lá. Primeira coisa errada dessa notícia. O Boto não é para ser gerente de futebol. Ele não é um organizador das bolas. O José Boto é um homem forte, é um diretor de futebol, para começar. Né? Cargo que ele exerce hoje no PAOC. Então já tem um erro aqui. O José Boto, ele não chega para o Flamengo para substituir o Pelaip, é para substituir o Marcos Braz. Ele é o homem da inteligência do Flamengo. E aí, meus amigos, a carreira dele, né, é uma carreira que ele foi basicamente e fez muito sucesso como scout. Né? Ele passou por equipes pequenas ao chegar a ser scout do Benfica. E o que é o scout? É o olheiro, é o cara que traz informações para a contratação. Até chegou a ser o chefe do scout do Benfica. Nessa época, ele trabalhou com o Jorge Jesus. Vejam os jogadores que, na época, desconhecidos, ele trouxe, para você ver o nível do profissional. Os jogadores mais ou menos desconhecidos que fizeram a sua primeira grande passagem profissional no Benfica pela mão do José Boto. Saviola, Oscar Cardoso, centroavante paraguaio, Ángel Di María, Ramírez, da seleção brasileira, Pablo Aimar, Luizão e Davi Luiz. Esses são alguns nomes descobertos pelo scout Boto, José Boto, para vocês terem a ideia do tamanho da assertividade desse profissional. Né? E aí, depois de um longo ano como chefe de scout, ele foi para o Shakhtar Donetsk, de 2018 a 21, como diretor esportivo. Aí, no Shakhtar Donetsk, pessoal, vários jogadores de seleção brasileira passaram pela mão ou tiveram o crivo aí do José Boto. Podemos falar de Fred, podemos falar de Douglas Costa, podemos falar de David Neres, podemos falar de milhares de jogadores que foram trazidos pelo José Boto para o Shakhtar Donetsk. E agora, em 2021, ele passou a ser diretor esportivo do PAOK. Ou seja, meus amigos, só para que você veja o nível das contratações que eu disse para vocês aqui do José Boto, se ele vier ao Flamengo, você nunca mais pronunciará o nome do Marcos Braz. O Marcos Braz não teria a menor condição de sentar à mesma mesa com o José Boto. A diferença é de outro patamar. E eu espero que alguém realmente faça isso. Vocês entenderam que esses jogadores, todos que eu falei, eles não eram famosos? E foram famosos, foram as estrelas mundiais vindas para o Benfica pela mão do José Boto? Vocês entendem o trabalho maravilhoso nos últimos anos no Shakhtar Donetsk, que foi feito pelo José Boto? Pois é. Aí aquela ligação com o empresário, com o Giovanni Bertolucci, isso vai ficar de lado, porque vai profissionalizar o Flamengo. Então, eu queria dizer a vocês, eu adoraria ver José Boto no comando do Flamengo. E você, meu amigo? Qual é o treinador? Escreva aqui nos comentários, né? E a bagunça que os dirigentes do Flamengo fizeram e foram castigados com esse sorteio hoje, e são castigados por manter um treinador totalmente desqualificado como treinador do Flamengo. Né? Inclusive, pessoal, o Zé Boto é amigaço do Jorge Jesus. O José Boto trabalhou muitos anos, muitos desses anos. Esse time que ele montou aqui, ele montou para o Jorge Jesus. Então, para que vocês vejam o nível... E o Jorge Jesus foi campeão com esse time aqui em Portugal. Queria saber de vocês, amigo, que treinador você gostaria que assumisse o Flamengo? O que você gostaria de falar para o Rodolfo Landim?
que deixou o Flamengo nessa situação e nesse caminho? Coloque aqui nos comentários, você sabe que a participação de vocês é sensacional. Lembrando, se inscreva no canal, chegando a 100 mil inscritos, essa camisa linda do Flamengo aqui, a gente vai sortear. Se inscreva no clube de membros também, tem aqui, você acaba tendo prioridade nos seus comentários aqui no vídeo. E nas lives também, nas lives, todo dia às 3 horas da tarde, você tem prioridade. Você pode participar de uma live junto comigo e você vai... Essa semana que vem eu vou sortear uma camisa só para o clube de membros. Já que eu estou falando de camisa do Flamengo, se você gosta, eu vou ensinar você a comprar uma camisa do Flamengo com um pé desconto que o Flamenguista em Portugal pode te ajudar, te ensinar a ter. Dá uma olhada aí. Então vamos lá, galera. Loja aqui, Espaço Rubro Negro, loja oficial do Flamengo. Vamos procurar aqui, ó. Linha treino, manto 2. Vamos lá no manto 2 do Flamengo, né? Aqui, manto lindíssimo. Vamos lá, ó. 2G, vamos comprar 2G. Comprar. Comprar 2G é o meu. Aí tá aqui, ó. Vocês estão vendo aqui no cantinho, ó. R$299,99, né? Aí, primeiro, vocês vão... Primeira compra que vocês fazem no site do Espaço Rubro Negro, manda aqui, ó. Primeira compra. Ok? Já vai dar 10% de desconto, já vai ter R$30 fora. Ah, mas ainda está caro? Aí vai código do vendedor. Você vai botar Fla em Portugal, que é o código do vendedor aqui do Flamenguista em Portugal. Vamos lá. Ou seja, galera, você do R$299,99, você economiza R$43,50. Ou seja, quase R$50 para ter o manto sagrado novo. Então, o que você está esperando? Entra no Espaço Rubro Negro, usa aí cupom de desconto, primeira compra, como eu estou mostrando aqui, ó, código do vendedor Flamenguista em Portugal, e você vai ter aí a possibilidade de ter o manto sagrado rubro-negro. Eu, infelizmente, ainda não tenho, mas em breve vou comprar. Se você gostou desse vídeo, curta, compartilhe, se inscreva no canal, hein? Se inscreva no canal. Vejo você no próximo vídeo. Aquele abraço. Tchau, tchau.